Olá, seja bem-vindo ao Rumos, o seu espaço inteiramente dedicado à cultura lusófona. Hoje posso prometer-lhe um programa verdadeiramente inspirador. São os mais jovens que vão partilhar consigo percursos de vida que o vão motivar a sonhar mais alto. Imigrantes e descendentes de imigrantes tiram partido da diversidade cultural que os caracteriza e que se manifesta nas mais diversas áreas. Vale a pena conhecê-los. Um grupo de jovens descendentes de imigrantes participou durante um ano numa formação para a liderança levada a cabo pela Academia Ubuntu. Foi com certeza uma experiência inesquecível para cada um deles e por isso o escritor Jacinto Lucas Pires resolveu agora contar as suas histórias através do livro Vamos. O Rumos aceitou este convite. São os sorrisos de cerca de 40 jovens imigrantes e descendentes de imigrantes que melhor traduzem a filosofia Ubuntu. Durante um ano, fizeram parte de um projeto de formação informal para a liderança. Partindo de percursos pessoais por vezes complicados, inspiraram-se em figuras como Nelson Mandela, Desmond Tutu e Martin Luther King. Em cada uma das suas comunidades, dão apoio a crianças e jovens, mostrando-lhes caminhos mais construtivos. Juntos, transformam as adversidades em oportunidades. Nada do que eu possa passar, se calhar, vai se comparar com a história desses. Se eles conseguiram perdoar, se eles conseguiram fazer a diferença, todas as dificuldades passam a ser um obstáculo a superar. Isso é a melhor inspiração que eu penso que pode existir. Conscientes do valor destes jovens ativistas sociais e do papel que desempenham nas comunidades que apoiam diariamente, a Academia Ubuntu e a Gulbenkian convidaram o escritor Jacinto Lucas Pires para pôr no papel a história destes heróis inesperados. Muitas destas pessoas tiveram de batalhar batalhas ferozes, terríveis, difíceis, interiores, mas também com o mundo. Né? Portanto, batalhas de identidade, de saber, mas eu sou português e olho-me como se eu fosse estrangeiro no meu país, até questões mesmo práticas de não ter dinheiro, né, de não ter, ter de furar para ter acesso ao conhecimento, e isso é impressionante. Eu tive colegas que tiveram pais que faleceram, que tiveram vidas mais complicadas que a minha, e nós deixamos de pensar que somos centros de atenções e pensar que os outros também têm os seus problemas. E acho que este livro também vai ajudar muitas pessoas a isso. E estarmos gostados neste livro acho que é uma experiência fantástica e nem toda a gente tem essa oportunidade. Para além de registar o arranque da Academia através das histórias desta primeira geração Ubuntu, o livro Vamos, de Jacinto Lucas Pires, com fotografia de Tiago Cunha Ferreira, lança um desafio ao leitor. Esta ideia é do ir, do não ficar sentado à espera que as coisas caem do céu, do ir e partir à descoberta do mundo de gente extraordinária que está por aí, de projetos que são fantásticos e que tantas vezes não são conhecidos, é muito inspirador. E, portanto, acho que também aí o Jacinto Lucas Pires está de parabéns pelo título que escolheu para o livro. Facilmente ficamos na modorra do sofá, no tédio do iPod, olhar para o teto, né? E quando devíamos aprender esta alegria de estar mesmo de corpo inteiro na vida. Para os jovens oriundos de bairros sociais da área metropolitana de Lisboa, este ano de aventuras culminou com uma viagem à África do Sul. Foi lá que reforçaram os importantes ensinamentos da filosofia Ubuntu. A inveja, né? A raiva, o ódio. Não vale a pena. Eu acho que as pessoas, né, não só a minha comunidade, não só a tua comunidade, não só a comunidade dos meus colegas, mas o mundo todo, deveria ter um bocado do Ubuntu. Que haja humanismo, que haja amor, que haja carinho, que haja tudo isto, todos esses afetos positivos. Eu sei que há algumas dificuldades, mas nós conseguimos ultrapassar todas as dificuldades que quisermos. Né? Há uma frase que o Dr. Rui Vilar, que é o diretor da Fundação Gulbenkian, disse, que é improvável, não é impossível. E acho que é isso que define melhor o que aconteceu na Academia. Contra todas as probabilidades, estes jovens optaram por percursos de vida positivos virados para as comunidades em que se inserem. O trabalho que têm vindo a desenvolver na Academia Ubuntu promete não ficar por aqui.
Fundação Gulbenkian mostrou disponibilidade para poder abrir um segundo ciclo de aprofundamento com estes mesmos jovens, procurando agora transformar um tempo de aprendizagem num tempo de frutificação, de poder dar frutos, de poder nascer projetos concretos. Prevê-se que em janeiro de 2012 o grupo possa avançar para esta nova etapa da Academia Ubuntu e das suas vidas. Agora e no futuro, prometem continuar a marcar a diferença, sempre pela positiva. A todos os participantes da Academia Ubuntu, os nossos parabéns. Eu tenho a certeza que foi um ano recheado de aventuras. E para...